Então damos abertura ao vlogmas, mas ao nosso vlog de Natal aí de final de ano e eu escolhi leituras natalinas, leituras com essa temática de Natal. Tenho alguns livros aqui nessa temática para ler, então eu espero que vocês gostem aí desse vlog. Então o primeiro livro que eu comecei foi o Casamento em Dezembro da Sarah Morgan. É a mesma autora de Para Nova York com Amor é o primeiro livro dela que eu leio. Eu recebi esse livro de amigos Secreto esse ano, então tá fresquinho aqui. Ele foi lançado agora no finalzinho do ano também. E ontem eu comecei a ler ele e li 72 páginas e já gostei, assim, do clima da história. Nós temos aqui a Rose, de 22 anos, que ela vai se casar e ela, tipo, conhece o cara faz os dois meses. E ela vai se casar, tipo, em algumas semanas, ali na véspera de Natal. Ela liga para a família dela para avisar disso. E daí nós temos no livro Não só o ponto de vista dessa moça que vai se casar, mas principalmente ali da família dela, que é a mãe e a irmã mais velha. A mãe dela se chama Meg e ela tá muito assim apreensiva com esse casamento, né? Porque vai acontecer tudo muito rápido e a personagem ela tem essa tendência a ser impulsiva, a ser meio maluquinha nas decisões dela. Então a mãe tá temendo isso, ela não quer que esse casamento aconteça dessa forma tão rápida e ainda mais muito longa longe dela, eles também planejavam sempre passar o Natal num lugarzinho em família e agora eles vão ter que passar esse Natal em Aspen, nos Estados Unidos, para esse casamento. E além dessa apreensão, né, da mãe, né, vendo a filha se casar às pressas, também tem algo envolvendo o casamento dela, porque ela e o pai estão separados há um tempo e eles não contaram ainda para as filhas que eles estão separados. E dela fala não, agora é o pior momento para a gente contar isso, então eles vão pro Casamento, fingindo que eles ainda estão juntos. Então, eu acho que vai ser uma parte muito engraçada de acompanhar. Eles terminaram assim de forma amigável, era mais de 30 anos de casamento. Então, eles ainda são amigos. Eu acho que vai ser assim algo bem interessante a respeito desse casal aqui na história. O que eu mais estou aguardando. E daí, a irmã mais velha da Rose é a Cat. A Cat, ela é médica e ela não é uma pessoa romântica ela não acredita no amor e tal e daí é claro que ela acha uma loucura esse casamento também, ela fala pra irmã que ela tá feliz pela irmã e tal mas ela fala depois, eu vou lá impedir que esse casamento aconteça então vai ser muito engraçado também a parte dela e ela não tá em nenhum relacionamento mas eu vi a sinopse que ela vai ali meio que encontrar alguém no casamento para ajudar ela. Então vai ser aí um novo amor surgindo também nessa história. E daí agora eu parei numa parte que eu entrei no ponto de vista da noiva. E gente, essa menina é muito maluca. Porque ela mesma não está certa desse casamento. Ela fica se questionando o tempo todo por que, que ela tá se casando, por que, que ela aceitou fazer esse casamento às pressas. E ela é uma pessoa muito impulsiva, que enjoa das coisas muito fácil. Ela não nunca se relacionou por muito tempo, na verdade ela nunca se apaixonou verdadeiramente, né, nos outros relacionamentos dela. Então não faz sentido nenhum ela fazer esse casamento, gente. Então é uma loucura esse livro, é algo assim bem família e nós temos três situações dessas três mulheres diferentes. Aqui atrás fala, ó, três mulheres, três relacionamentos. Um parece promissor, o outro está no fim e o terceiro nem sequer existe. Então essa é a história que encontrei aqui, eu acho que vai ser uma história bem aconchegante. Pode ser um pouquinho emocionante também, não sei. Mas eu acho que vai ter situações bem engraçadas, bem de comédia também, eles tentam Tentando impedir que o casamento aconteça e tal. A personagem que eu gostei por enquanto foi a da mãe. Acho que eu tô mais interessada nessa personagem. A personagem da irmã, ela tem ali uma coisa escondida também. Ela tá escondendo alguma história ali da família dela, se eu não me engano, que eu quero tentar entender. E a noiva, gente, é doidinha na cabeça, né? <laughs> Nem ela sabe o que ela tá fazendo. Então eu preciso entender melhor essa personagem ainda. Esse foi o ângulo que eu consegui para atualizar o. O vlog para vocês é o único lugar que eu consigo gravar aqui, então eu vou ter que ficar assim, ó, apoiada aqui. Eu estou na casa de praia, estamos em Balneário Camboriú. Eu vim com a minha família passar o Natal e o Ano Novo aqui. Então, vocês vão ver que eu já vou começar a ficar vermelhinha ou bronzeada, porque eu vou pegar muita praia nesse final de ano. E deixa eu contar para vocês que eu terminei o casamento em dezembro e eu amei muito esse livro, gente. Eu adorei a escrita dessa autora. Agora eu quero ler outros livros dela porque tem a Cafeteria, alguma coisa de Paris, que eu quero muito ler também, que tem uma capa super fofinha que eu sempre fiquei interessada em ler por causa da capa. E agora que eu conheço a escrita dessa autora, eu quero muito ler aquele livro. E eu também tenho aquela série de Nova York dela para ler. Então eu adorei a escrita da autora, esse livro aqui, ele é um livro assim bem maduro porque ele traz relacionamentos assim maduros na minha opinião. Principalmente a respeito da parte da mãe, dos pais, das meninas, assim, é algo muito interessante de acompanhar, porque eles tiveram que ficar um tempo separados, tiveram que passar alguns momentos juntos pra eles reconectarem o casamento deles. Então é muito interessante ver isso. E daí nós temos também uma personagem, assim, que meio que não acredita no amor, não acredita em relacionamento, e acredita que ninguém vai se apaixonar por ela, pelo jeito dela. Ela é uma personagem muito focada no trabalho, muito focada nela ela é super protetora com a irmã dela e praticamente ela viveu assim uma vida também para agradar os pais. A agradar a família dela. Então, ela meio que não se achava no direito de alguém se apaixonar e gostar do jeito dela e viver uma vida junto com ela. Então, é muito interessante ver ela se abrindo para um relacionamento, conhecendo alguém que gosta do jeito dela. A Cat, assim, foi uma personagem muito interessante de acompanhar no livro, porque ela tem uma questão, assim, meio traumática do trabalho dela, que fez ela repensar sobre essa carreira que ela seguiu. Então, é bem interessante de acompanhar isso. E também, é, e tem muitas questões a respeito das duas irmãs, o relacionamento das duas irmãs, assim, de uma ser muito protetora e a outra querer que a irmã entenda, né, os desejos dela. A irmã estava entendendo totalmente errado ali os pensamentos que ela tinha sobre o casamento, então é muito legal esse diálogo que elas têm, esse entendimento de duas irmãs. É incrível, assim, a autora trabalhou muitos detalhezinhos, porque são muitas camadas que esses personagens têm. Eu também achei muito legal a autora trabalhar algumas. Questões sobre o par romântico delas três. Nós temos um pouquinho aqui também da história do Dan, que é o noivo da história. Também sobre a mãe dele, né? Ele e é a mãe dele. É muito legal esses personagens secundários também. Eu me encantei bastante por eles. E o Jordan, também, que é o padrinho de casamento, também é um outro personagem com camadas. Assim, ó, a autora fez com que a gente se encantasse muito pelos personagens. Então eu adorei tudo, gente. Foi um livro cinco estrelas. Um livro muito gostosinho. De se ler no Natal. Ele tem algumas cenas fofas, algumas cenas, assim, emocionantes. E ele é um livro que também fala muito sobre as personagens, pensando sobre a carreira delas. A mãe também tá repensando sobre a carreira que ela seguiu, que ela quer começar uma coisa nova, trabalhar com algo que ela goste. Então é legal como a autora trabalha essas questões também. Como eu falei pra vocês, gente, são personagens carismáticos, com muitas camadas, tem muitas questões trabalhadas aqui, além da a comédia romântica, além da parte do Natal, da magia do Natal, da família. Então é muito gostosinho, gente. Acabou se tornando um dos meus livros de Natal favorito que eu recomendo muito que vocês deem uma chance. agora eu quero ler os outros livros da autora também. E essa daqui é a outra história de Natal que eu li, que é a novela de Heartstopper. Este inverno vai trazer a história ali do, principalmente dos três irmãos, o Charlie, a Tori e o Oliver. O Oliver que é o irmão mais novo. Eles não colocaram na série de TV. Ele só tem nas HQs. E no livro nós temos os três pontos de vista. Começa a história com a Tori falando sobre o irmão dela, que ele retornou lá de, de um período que ele ficou internado para o tratamento dele de transtorno alimentar, e como que ela tá tentando proteger ele da família que tá chegando ali para passar o Natal com eles, que a família vai começar a falar algumas coisas, vai começar a perguntar algumas coisas pro Charlie, e ela tá tentando de tudo sabe para proteger ele para ele passar um, um Natal assim muito legal e daí depois nós temos o ponto de vista do Charlie nessa parte nós vemos ele um pouco com o Nick né que eles são um casal aqui nessa parte da novela eu acho que essa história se passa entre o terceiro e o quarto livro se eu não me engano se não é entre o quarto e o quinto mas eu acho que é entre o terceiro e o quarto livro que se passa essa novela agora eu fiquei em dúvida eu não tenho certeza mas assim ó tanto Faz a ordem que você lê, não vai estragar né sua experiência de leitura, só não leia bem antes das HQs, né? Você tem que ter lido ali a parte que fala sobre o transtorno alimentar do Charlie, ali eu acho. Eu não lembro se é no final do terceiro livro ou no final do quarto livro. É um desses dois. Temos um pouquinho do, do Nick aqui também. E no final da novela nós temos o ponto de vista do irmãozinho mais novo, o Oliver, que é muito fofinho também, essa criança, gente. Então é uma história fofinha sobre irmãos, sobre família. Ele tem uma parte bem séria ali do Charlie com a mãe dele, meio que eles se desentendem. Fala de algo sério também, né? Dessa questão que o Charlie tá trabalhando ali na vida dele, no psicológico dele, da relação dele com esse tempo que ele passou aí de recuperação. E é muito legal que no meio aqui ó, também tem algumas ilustrações que complementam a história. É claro que não poderia faltar nessas né, ilustrações os detalhes. Por dentro são muito fofinhos, bem natalino. Tem um personagem novo aqui na história. Que eu não vou dar spoiler para vocês, porque me pegou de surpresa quando eu li, quando eu conheci esse novo personagem. Ah! Então, se tem esse novo personagem, esse livro aqui se passa depois do quarto livro. É, gente, porque eu não lembro desse personagem ter aparecido no quarto. Então, eu acho que esse aqui é depois do quarto livro. Que agora foi lançado o quinto volume. Então eu tô ansiosa para ler o quinto volume de Hard. Top. eu pensava que era o último mas eu acho que vai ter mais um eu amo muito esses personagens então foi bem fofinho ter lido ele é muito rapidinho assim de ler também li durante a viagem eu tô batendo o tempo todo nessa bolinha que vocês não viram, o tempo todo aqui ó, no, no pinheirinho de natal eu li também durante a viagem, ele tem 100 páginas, mais ou menos então é bem tranquilo de ler e agora a minha próxima leitura vai ser contos esse aqui ó nevasca que é com seis autoras é as mesmas autoras do livro blackout só que agora acontece no Natal quatro dias faltando para o Natal acontece uma nevasca em Atlanta e daí essas histórias são meio que conectadas nesse dia nesse lugar então eu tô ansiosa para ler esses contos também Olha! Infelizmente, eu acabei não gostando muito do desse livro. Eu li mais ou menos até uns 60% dele. Eu acho que eu não vou continuar a leitura. Vocês já sabem, né, que eu não gosto muito de livros de contos. Então, eu não sei porque que às vezes eu insisto, mas eu tinha esse daqui reservado para ler no Natal. Então, eu insisti um pouco nele. E eu já tinha lido outro livro, né, dessas autoras, o Blackout. E eu conheço algumas delas. tem Elas têm uns livros assim que eu adoro também só que eu acho que a história é Principal aqui do livro, assim, não me chamou muita atenção. Eu não me envolvi muito com os personagens do livro. Ele é uma antologia de contos, só que tudo é um quebra-cabeça que se conecta aqui na história. Porque nós temos uma nevasca quatro dias antes pro Natal na cidade de Atlanta. E daí nós temos duas personagens ali que são namoradas que elas brigaram. E daí a Steve ela tem a ideia de fazer um grande gesto de amor ali para sua namorada para elas. Reatarem. Na verdade, a namorada dela meio que dá um ultimato, assim, para ela. Ou você muda, não sei o que, faz alguma coisa para salvar o nosso relacionamento, sabe? Senão elas iam terminar. Então, ela resolve fazer, assim, algo grandioso. E ela pede ajuda de todos os amigos dela para que isso aconteça. Da forma que ela tá planejando. E até onde eu li ali, não, não dá para saber o que, que vai acontecer. Daí, eu acho que vai ser contado no final, né, do livro. O que, que ela vai fazer ali para conseguir reatar esse namoro. Então, a história desse caso casal é alternado ali entre os capítulos. E daí quando a gente vê a história dos amigos da Steve ali que estão ajudando ela, a gente vê outras situações, né, que estão acontecendo com esses amigos também. E daí envolve alguns clichês também aqui na história, por exemplo, é, tem um casal ali que fica preso no aeroporto, eles ficam presos, né, por conta dessa tempestade que tá acontecendo. Então tem outras situações aqui e eu pensei que até poderia ter uma das histórias que eu Fosse gostar assim bastante, eu acho que até onde eu li. Eu li três histórias, além dessa principal. E não consegui interagir muito bem. Eu acho que ficou também histórias em aberto. Se eu entendi direito, elas ficaram em aberto no final de cada uma das histórias. Que eu acho que tudo vai se resolver no final mesmo. Então não é exatamente contos. É um quebra-cabeça, assim, esse livro. Que tudo vai se resolver no fim. E eu não consegui me entrosar com os personagens. Então, por isso que eu acho que eu não gostei muito. E daí eu tenho uma coisa que eu vi que as autoras fizeram, que diz aqui nos agradecimentos, na verdade, na nota das autoras, que elas não revelaram em cada uma das histórias qual autora escreveu qual personagem. Então, elas só dão algumas dicas aqui no final. Por exemplo, Steve e Sola foram escritas pela autoproclamada rabugenta de amor do grupo. Cass foi escrito pela rainha do Natal. E R foi escrito pela única nativa de Atlanta entre nós, que também ama aeroportos. Jordan foi escrita pela única autora que é rapper. Jimmy foi escrita pela autora que sempre quis ser uma rockstar e cujos livros sempre falam de música. Então, se você conhece, né, alguma das autoras, por exemplo, Edith Thomas, Nicola Yoon, a Tiffany D Jackson, a Nick Stone, são autoras que eu já li, por exemplo. Mas mesmo assim, você tem que conhecer muitas autoras para identificar. Elas fizeram meio que um quebra-cabeça entre elas para você identificar qual autora escreveu cada personagem. Mas eu acho que isso não funciona muito. Muito para quem não conhece as autoras ainda. Porque quando a gente lê livros de contos, às vezes a gente acaba gostando muito de uma história, se fica, nossa, essa história eu gostei bastante, vou ver outros livros dessa autora para ler. E aqui, como elas não identificam qual autor escreveu qual, você não sabe para procurar os outros livros dela. Então, eu não sei se foi uma jogada muito boa as autoras fazerem isso. Então, eu aconselho vocês a lerem o Blackout antes de lerem esse. Não é uma Continuação. Tá? Do Blackout. Mas para vocês conhecerem melhor as autoras, leiam o Blackout. E daí, depois, vocês leiam o Nevasca. que daí, talvez, vocês possam identificar melhor esse quebra-cabeça aqui. Se vocês conhecerem melhor as autoras. E é claro, por exemplo, a Andy Thomas escreveu O Ódio Que Você Semeia, que é muito bom. Que vocês podem ler. A Tiffany Day Jackson teve alguns lançamentos recentes dela. Teve o Fumaça Branca, teve o Adulta. A Nicola Yun também tem um livro muito legal, que é O Sol Também É Uma Estrela. Tem tudo e todas as coisas. São dois livros que eu li dela, que é muito bom. A Nick Stone é autora do Cartas para Martin, que eu já li, tem vídeo no canal também. Então, para vocês conhecerem as autoras, talvez esse livro não seja tão bom. Mas é assim, ó, e Infelizmente não funcionou comigo. Mas daí, depois, eu peguei um outro livro para ler que eu consegui ler ele muito rápido, assim. Que é O um Encontro com Holly. Foi meu primeiro livro da Brittany Cherry. Eu sei que ela é conhecida por escrever romances dramáticos, falaram que quem gosta de Colin Hoover pode muito gostar dos livros dela também. Mas eu ainda não li esses outros livros dela e agora eu fiquei com vontade de conhecer. Porque esse livro de Natal dela, que saiu agora, é a primeira comédia romântica que ela escreveu. E daí eu peguei o e-book desse livro numa promoção que saiu agora no final do ano. E ele é um livro bem divertido, super rápido de ler. A premissa dele tem aquele clichê do namoro falso. E o começo desse livro, assim, ó, é babado. Porque ele começa com ela se casando. E daí no dia do casamento dela, o noivo dela larga ela no altar com a melhor amiga dela, que é a madrinha de casamento dela, é a coautora dos livros dela. Então ela acaba tendo essa traição em dobro. Na véspera de Natal ainda ela tava se casando. Então você pensa assim no trauma dessa personagem. E daí ela morava numa cidadezinha pequena também. Tava todo mundo da cidade nesse casamento. E agora, chegando o Natal, um ano depois, ela precisa voltar lá para ver a família dela. E ela não quer voltar sozinha, ela quer levar um acompanhante pra mostrar pra todo mundo que ela tá bem, que ela superou aquilo que aconteceu. Então ela começa a marcar vários encontros, assim, pelo Tinder com os caras para ver alguém ideal para ela levar para conhecer a família dela. E daí ela marca esses encontros tudo num restaurante, onde os, um dos sócios do restaurante é um cara que ela teve uma intriguinha ali no começo da história também. Eles meio que ficam assim de picuinha. E daí ele vê que ela tava. Fazendo esses encontros e decide ajudar ela. Ele meio que se torna o coach de relacionamentos dela. Ele começa a dar dicas para ela de por que, que ele acha que os caras não marcam o um segundo encontro com ela e não levam nada adiante. E daí esse foi um ponto que não me fez gostar tanto do livro. Porque ai, eu não gostei muito dessa situação de que ele dava uns conselhos para ela assim: ai, você precisa se amar primeiro para deixar os outros amarem você depois. Ai, porque você. Se você não gosta de Maquiagem, você não precisa usar maquiagem, salto alto pra impressionar os caras. E daí eu fiquei meio com o rancinho, sabe? Do personagem por causa disso? Porque são coisas assim, sobre a autoestima dela, que eu acho que ela não precisava ouvir isso de outro homem, sabe? Então eu fiquei meio assim, dele dar esse tipo de conselho, assim, para ela e tal. Mas. Dá pra entender assim por que o que autor usou isso. para ser aquele ponto da comédia romântica de que ele vai ser o conselheiro amoroso dela. Mas daí, no fim, ele vai acabar se apaixonando por ela e querer ele ficar com ela. Então dá para entender porque o que autor escolheu isso, mas daí eu não consegui, assim, engolir muito esse tipo de conselho dele, sabe? Porque dá aquela impressão de esquerdo macho na história. Então, não sei se eu gostei muito dele. E daí, outro ponto que eu não curti muito na história é que não tem coisas tão emocionantes tão interessantes sabe depois na construção do relacionamento deles eles ficam muito amigos por conta disso e daí depois o relacionamento passa né, de amigos para namorados e daí acontece também meio rápido então não sei se faz muito meu estilo assim como ela escreveu essa história eu acho que eu posso gostar mais dos romances dramáticos dela mesmo que tem essas histórias do passado dos personagens, porque esse daqui foi bem simplesinho, na, na minha opinião. Ele não tem assim muitos acontecimentos, não tem coisas interessantes, acontece assim, de uma forma que não me emociona, não faz você se interessar mais conforme você vai chegando no final da leitura. Fez eu me desinteressar um pouco, chegando pro final. Então, por conta disso, também foi um livro mais ou menos para mim. Mas eu achei ele com uma premissa bem divertida. É aquele livro bem comédia romântica de filme, então eu acho que vocês podem. Gostar também. Gente, voltei pra casa E vamos encerrar Então esse vlog aí de final de ano Esse vlog de Natal Porque eu concluí aí A minha última leitura natalina Que foi Se Ela Fosse Minha Que foi lançado pela editora Paralela É da mesma autora do livro A Estratégia do Charme Eu não tinha lido esse livro, eu nem tava cogitando Muito a ler ele Mas agora depois dessa leitura Eu até me bateu assim uma vontade De dar uma chance pra Estratégia do Charme que eu acho que ele pode ser divertido, como foi esse. Me conte aqui nos comentários se vocês acham que eu posso gostar desse outro livro também. Eu até tinha colocado ele no desapego, mas eu tô pensando em resgatar ele aí para ler um dia. Porque eu achei esse livro da autora muito divertido. Foi um livro assim que me pegou no começo por ser uma comédia romântica do estilo que eu gosto, que tem situações bem engraçadas, tem aqueles clichês que a gente adora. Esse, por exemplo, nós temos o clichê de casamento por conveniência ou então namoro falso. Porém, gente, não envolve ali romance entre essas pessoas envolvidas no namoro falso ou casamento de conveniência. Já vou explicar a história para vocês. Que é o seguinte, a nossa protagonista ela tá passando por um momento difícil ali na vida dela. Os planos dela não deram certo, ela foi demitida do emprego dela. Então ela tá precisando muito de dinheiro. E daí, um colega dela do trabalho, um amigo dela do trabalho, ele é um cara muito rico, assim, de uma família rica. E o avô dele morreu e vai deixar toda a herança para ele. Só que ele falou que o avô colocou numa cláusula lá da herança que ele só vai conseguir pegar esse dinheiro se ele se casar casar com alguém então tem uma cláusula lá que ele só vai pegar a herança quando ele tiver casado então ele fala para ele para eles fazerem né esse acordo aí de casamento e ele daria 10% da herança para ela então acho que ele vai herdar 2 milhões e daí ela vai ganhar 200 mil. A Ellie pensa um pouco sobre isso, mas como ela tá precisando muito do dinheiro, ela aceita. E o Andrew, que é esse amigo dela, ele é um cara bonitão, assim, boa pinta e tal. Só que a Ellie, ela está com o coração partido e ela lembra muito do Natal passado que ela conheceu uma mulher, assim, meio misteriosa, no qual ela teve uma paixão, assim, avassaladora de um dia. Ela se apaixonou por essa mulher somente nesse dia aí do Natal e ela. Elas tiveram assim um dia, uma noite intensa que fez com que a Ellie nunca mais esquecesse essa pessoa. Só que, né, aconteceu alguma coisa ali que não deu certo, elas nunca mais se viram, que ao longo da leitura você vai descobrir o que, que aconteceu. E Então, ela ainda pensa muito nesse dia nessa pessoa. E quando ela vai com o Andrew conhecer a família dele como noivos, de mentira, ela vai passar o Natal, né, com o Andrew e a família dele, ela descobre que essa mulher aí do Natal passado. É a irmã do Andrew. Então ela revê essa pessoa lá na família dele. E assim, ó, acaba sendo algo assim bem divertido de você ler na história, bem dramático também a história delas duas. E tem mais uma outra situação envolvendo o Andrew com outra pessoa que também é muito divertido. Então, meio que o livro se transforma num trapézio amoroso, a personagem fala. Então é uma confusão amorosa muito engraçada, muito divertida. Divertida. Eu gostei muito assim do personagem do entro também. Assim, as coisas envolvendo ele também são muito engraçadas. Ele é um personagem cativante. Então é um livro com esses clichês, mas de uma forma diferente, de uma forma trocada. Então eu achei isso meio inusitado e fez com que a leitura fosse muito legal. Eu acho que a única coisa que fez com que o livro não fosse assim cinco estrelas para mim foi que ele não acontece tantas coisas. Ele é um livro um pouco enrolado. Em alguns momentos, parece que você tá lendo sempre a mesma coisa, a mesma cena, assim, em alguns momentos. Então, por conta disso, eu tirei uma estrela da minha avaliação. Eu acho que poderia ter mais coisas, né, pro livro não se tornar meio cansativo, assim, ao longo da leitura também. A outra coisa interessante dessa personagem é que ela é ilustradora. Ela tinha o sonho de trabalhar com ilustração, com animações, mas daí não deu certo. E agora ela tá desenvolvendo uma história em quadrinhos que ela publica na internet. Então, ela conta essa história do último Natal através dessa história em quadrinhos e é dessa forma que a gente sabe, né, como que aconteceu a esse romance com a Jack no Natal passado. E isso me fez pensar que seria muito legal se tivesse um spin-off dessa história como o HQ, como as histórias que a Ellie publicou na internet, porque depois ela faz uma outra história que é a história do acordo ali de casamento. Então acho que seria legal ter quadrinhos spin-off dessa história. Eu acho que seria uma ideia legal para autora desenvolver, como se fosse essas histórias em quadrinhos que a personagem escreveu ter também disponível para nós leitores do livro. Eu acho que seria uma ideia interessante. Ainda mais eu que adoro, né? A HQ e adorar. Então, a nota desse livro vai ser 4 e ela foi a leitura de Natal que eu escolhi para ler no meu clube do Catarse. Então, a gente vai fazer a discussão desse livro agora nesse domingo. Quero ver o que, que o pessoal achou. Teve algumas pessoas que gostaram, outras que acharam meio chatinho o livro, não acontecia nada. Vamos ver. Então, é legal a gente ter um clube de leitura para saber a opinião de todo mundo. Se você quiser fazer parte do meu clube de leitura agora nesse ano de 2024, vai ter muitas leituras legais. Então, venham participar. Eu vou deixar o link para você ver como que funciona, todos os benefícios que tem aqui embaixo para vocês verem. E é isso, gente. Eu esqueci de desejar feliz 2024 para vocês. Estamos num ano novo, que espero que seja maravilhoso, com leituras incríveis. Então, eu desejo tudo de bom para vocês, que os nossos sonhos se realizem nesse ano e que venham muitas leituras cinco estrelas. E em breve, gente, vai ter aqueles vídeos de listas de final e começo de ano que é melhores leituras, piores leituras, as metas para 2024. Vai sair tudo isso agora, gente. Não se preocupe, eu tava aí de férias, por isso que eu ainda não gravei esses vídeos, mas eu vou gravar agora para vocês, tá? Logo vai sair, então se inscreva no canal, ativem o sininho para você não perder notificação quando sair esses vídeos, tá bom? eu vou deixar aqui na caixa de descrição o link de todos os livros que eu mencionei aqui nesse vlog e eu vejo você no próximo vídeo. Tchau!